sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho, presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Presidente, questão de ordem, ela esqueceu de mim, minha presença. Opa, desculpe, Zé. Desculpe, Zé. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Desculpe. Convido o vereador, senhor Mauro Vieira Machado, para ler uma passagem da Bíblia. Irmãos, os dons e a vocação de Deus são irrevogáveis. Outrora, vós fostes desobedientes a Deus, mas agora alcançastes misericórdia, em consequência da desobediência deles. Assim são eles agora os desobedientes, para que, em consequência da misericórdia usada convosco, alcancem finalmente misericórdia. Com efeito, Deus encerrou todos os homens na desobediência, a fim de exercer misericórdia para com todos. A profundidade da riqueza, da sabedoria e da ciência de Deus. Damos início ao expediente de 1 hora e 30 minutos. Em votação, a ata da 34ª sessão ordinária de 2023, aqueles que forem contrários, que se manifestem. Presidente, pela ordem, gostaria que lesse para nós a sessão passada, a ata da sessão passada. Algum motivo específico? Sim. Principalmente aquela hora que ficou colocado entre eu e o senhor, que não ficou bem explicado, se eu falei sobre transporte, o que eu falei que foi um apoio que o prefeito tinha dado. Tá? No tema livre. Vereador, eu posso propor para o senhor que seja lido isso aqui em tema livre, para que a gente não perca metade do nosso expediente lendo a ata? Se o senhor aceita. É direito do senhor pedir a leitura da ata, se o senhor quiser, eu peço para que seja feita a leitura. Mas, na última sessão, na penúltima sessão de vereador, o Baiano pediu, a gente perdeu 50 minutos da sessão. Se o senhor quiser, eu... pode ser feita a leitura. Pode. Aí eu faço a leitura do trecho no tema livre, eu me comprometo, tá ok? Perfeito. Obrigado, vereador. Em votação, a ata da 34ª sessão ordinária. Oi? Não, ele falou que pode ser. Façamos o seguinte, eu não vou fazer a leitura, a votação da ata, na próxima sessão a gente faz a votação dessa ata. E porque a gente não sabe se o vereador está de acordo ou não. Então, para que haja tempo hábil para que ele faça a leitura, a gente não vai, para não perder 50 minutos de expediente, eu vou consultar os vereadores concordam que a gente faça a votação dessa ata na próxima sessão? Não tem como suspender a sessão por ordem, presidente, e pedir para ele, mostrar para ele a ata, para ele dar uma olhada e ler e depois... Não, de acordo, eu acho que é melhor mesmo, presidente, deixar para a próxima sessão, para aprovação, realmente, se ele não tem ciência, é, o mais prudente é que seja votada na próxima sessão. Sim. Após a ciência dele. Vereador, okay? Eu vou pedir para você fazer uma chamada regimental, só para a gente registrar os votos. Aí quem concordar... É uma questão de ordem. Eu entendo que ata é a primeira ação após o término da reunião. Então, teria que ser lida e aprovada hoje. Poderia até pedir para o jurídico se manifestar nesse sentido. Não tem como Sim. aprovar na próxima. É o que eu penso em termos gerais de leitura de ata. Bom, eu não vejo impedimento no adiamento, mas vamos consultar a procuradoria. Reginaldo.
porque o vereador não vem, não lê a ata e acontece uma sessão. Não posso pôr em votação no plenário? Eu não vou correr o risco de eivar a sessão de uma irregularidade. Bom, eu vou solicitar então que a senhora secretária faça a leitura da ata, nos termos do regimento interno, por favor. Ata da 34ª Sessão Ordinária de 2023. Aos 16 dias do mês de outubro de 2023, às 19 horas, no plenário da Câmara Municipal de Piedade, situada na Rua Eurico Cerqueira César, número 160, com a presença dos senhores vereadores Adilson Castanho, União Brasil, Alex Pinheiro da Silva, PTB, Alexandre Pereira, MDB, Caio César da Silva Martori, PSDB, Jefferson Donizete Cardoso, PP, Joacildo Xavier dos Santos, PSD, José Anésio Xavier Lemes, PP, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD, Mauro Vieira Machado, PT, Nelson Prestes de Oliveira, PSDB, Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB, Valdinei Aparecido Mariano Franco, MDB, Vande Augusto Rodrigues, União Brasil. Foi dado início à 34ª Sessão Ordinária de 2023, com o seguinte expediente. Em votação, a ata da 33ª Sessão Ordinária de 2023, aprovada por unanimidade, 11-0. O vereador Mauro Vieira Machado estava ausente no momento da votação. Leitura das matérias recebidas do Poder Executivo, ofício número 179 de 2023. 16/10/2023. Resposta ao requerimento 146/2023. Ofício número 180/2023. De 16/10/2023. Resposta ao requerimento 147/2023. Leitura das matérias recebidas de diversos convites da Câmara Municipal de Pilar do Sul, de 27/10/2023. Sessão solene para entrega de honrarias no dia 7/11/23. Convite do Educandário Lar de Jesus, 30/10/23. Evento Acelerando pela Paz, a ser realizado no dia 18/11/2023. Leitura e deliberação dos requerimentos. Requerimento número 156/2023. Vereador Caio César da Silva Martori solicita informações relacionadas ao investimento feito para a realização da Oktoberfest no Parque Ecológico. O requerimento foi colocado em discussão. Como não houve vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação, aprovado por unanimidade. 12-0. Requerimento número 157/23, vereador Caio César da Silva Martori. Solicita informações relacionadas à coleta de recicláveis no município de Piedade. O requerimento foi colocado em discussão. Vereador Caio César da Silva Martori cumprimentou todos e informou que o caminhão da Cooperativa dos Trabalhadores do Meio Ambiente sofreu um acidente e inquiriu sobre a responsabilidade do acidente e da manutenção e pediu análise da viabilidade de compra de um novo veículo. Apontou a contribuição da coleta seletiva como redutor de custos na remoção do lixo. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação, aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento 158/23, vereador Vande Augusto Rodrigues, solicita informações sobre as multas aplicadas contra a municipalidade. O requerimento foi colocado em discussão. Vereador Vande Augusto Rodrigues cumprimentou a todos e afirmou que a prefeitura não tem cumprido decisões judiciais. Por consequência, estaria pagando multas diárias. Citou que há multas e indenizações no caso da pedreira do bairro Piraporinha, demandou apuração responsáveis pelo não cumprimento. A parte, o vereador Joacildo Xavier dos Santos pediu esclarecimento sobre o objetivo do requerimento, qual seria a ação que o prefeito deveria tomar. Continuou o vereador, alegou distorção de suas falas nas redes sociais, reafirmou que cabe à CETESB decisão de causas ambientais e não mais ao município. Informou que a gestão municipal deve decidir entre o tombamento e a certificação
da área e deixar a CETESB julgar. Vereador Joacildo Xavier dos Santos cumprimentou a todos, afirmou não receber comunicado a respeito e que se o prefeito, em seu entendimento, não assinou autorização para a pedreira é porque não quer aprovação. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação, aprovado pela maioria. O vereador Joacildo Xavier dos Santos votou contra o requerimento. Vereador Vande Augusto Rodrigues solicita informações sobre nomeação em concurso público. O requerimento foi colocado em discussão. Vereador Vande Augusto Rodrigues pediu dispensa das formalidades, questionou a prefeitura sobre dois concursos distintos em aberto. Para preenchimento de aparentemente mesmo cargo, o que é proibido, e a alegada alternância de chamamento nas duas listas. Perguntou o que os diferencia e qual o critério da alternância. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento número 160/23. Vereador Vande Augusto Rodrigues solicita informações sobre a realização de obras na Praça da Bandeira. Vereador Nelson Prestes de Oliveira cumprimentou a todos, justificou que votará contra o requerimento, pois o valor é alto e não está clara a obra pretendida. A parte, o vereador Vande Augusto Rodrigues pediu que o vereador Nelson não votasse contra, esclareceu que é pela inconsistência e pelo fato da praça ser tombada que foi feito o requerimento. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento 161/2023, vereador Vande Augusto Rodrigues solicita informações sobre as receitas com Imposto Predial e Territorial Urbano, IPTU. Como não houve vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento 162/2023, vereador Vande Augusto Rodrigues solicita informações sobre a contratação do transporte urbano. Vereador Vande Augusto Rodrigues pediu dispensa das formalidades e relatou a demora para se realizar os estudos e enviar o projeto na Câmara e a ausência de licitação para transporte urbano. Disse ainda que não se pode contratar indefinidamente em modo emergencial, já que estamos no terceiro emergencial, especialmente sem especificações claras e sem a devida publicidade, que é crime de responsabilidade. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento 163/2023, vereador Joacildo Xavier dos Santos, voto de pesar pelo falecimento da senhora Eva Maria de Jesus. Requerimento 164/2023, vereador Nelson Prestes de Oliveira, voto de pesar pelo falecimento do senhor Vanderlei Antônio Vieira. Leitura das indicações. Indicação número 89/2023, vereador José Anésio Xavier Lemes. Indicamos a manutenção das estradas do bairro da Serra. Indicação número 90/2023, vereador Mauro Vieira Machado indica manutenção das estradas do bairro das Furnas. Indicação número 91/2023, vereador Mauro Vieira Machado indica manutenção das estradas do bairro dos Soares. Indicação número 92/2023, vereador Mauro Vieira Machado indica manutenção das estradas do bairro dos Gurgel. Indicação número 93/2023, vereador Mauro Vieira Machado indica manutenção das estradas do bairro dos Pires. Indicação número 94/2023, vereador Mauro Vieira Machado indica manutenção das estradas do bairro dos Vieirinhas. Encerrada a leitura das matérias, foi passada a palavra aos vereadores inscritos em tema livre. Vereador Caio César da Silva Martori pediu dispensa das formalidades, agradeceu a presença dos professores na sessão, pediu a prorrogação do contrato temporário das professoras para não haver descontinuidade no processo de ensino. Disse que os temporários não têm os mesmos direitos dos concursados, como férias, por exemplo.
mesmo tendo as mesmas atribuições, resultado de falhas na lei que regula contratações temporárias do município. Relatou. A parte, vereador Mauro Vieira Machado, disse que votou contra a aprovação da referida lei por falta do bônus de assiduidade e pediu que a administração considere uma compensação. Continuou o orador. Disse também ter sido contra, apesar de ser assessor do prefeito na época. Citou a realização dos cursos realizados na Câmara de Piedade pelo Senado Federal na semana anterior. Elogiou sua qualidade. Citou a participação de outras cidades. Informou que acatou-se a liminar impedindo a realização da eleição da nova diretoria do Lar São Vicente. Lembrou o impedimento de participação de candidatos piedadenses. Vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco cumprimentou a todos, comemorou a aprovação da Lei Estadual do Feriado do Dia da Consciência Negra, que já era uma reivindicação sua a nível municipal. Mencionou que em celebrações anteriores, membros da comunidade não puderam participar por causa dos respectivos empregos e que o feriado possibilita comparecimento desses. Citou o evento no Quilombo do Cafundó, em Salto de Pirapora. Com a presença do rei dos bailundos, do consulado de Angola e a participação de outras comunidades quilombolas da região, celebrou a manutenção das tradições afro-brasileiras. Leu breve biografia do rei convidado, citando que é um líder respeitado por herança cultural, não por formalidade de Estado. Por fim, agradeceu outras autoridades. Vereador Nelson Prestes de Oliveira cumprimentou a todos, parabenizou os vereadores Caio e Valdinei por suas falas. Protestou contra o descaso contra os professores, dificuldade em compensar sua remuneração inadequada, apesar da importância na formação de todos. Sobre o Lar São Vicente, mencionou que o bom estado em que se encontra é muito pelo esforço de todos os gestores anteriores e comemorou a decisão judicial de interromper as eleições da nova direção. Vereador Alex Pinheiro da Silva cumprimentou a todos, elogiou a fala do vereador Valdinei, retomou a questão da prorrogação do contrato dos professores, disse que é necessário para melhor programar o ano letivo. Comemorou o dia do comerciário e elogiou o esforço da classe, apesar das inconstâncias de horário e de mercado. Apelou ao prefeito para que melhore o transporte coletivo da cidade, o que refletirá em maior movimento para os comerciantes locais. Vereador Jefferson Donizete Cardoso cumprimentou a todos, comemorou o dia do funcionário público no último sábado, agradeceu o empenho e a prontidão da Defesa Civil na última semana durante as fortes chuvas, parabenizou as merendeiras pelo seu dia. Falou sobre o primeiro jogo da final do Campeonato Varziano da cidade e participação de outros vereadores no evento. Parabenizou os organizadores do evento. Comemorou a inauguração do calçadão. Agradeceu a presença do prefeito em evento de dança em Salto de Pirapora. Vereador José Anésio Xavier Lemes cumprimentou a todos. Elogiou o cuidado dos professores para os alunos. Apoiou melhor remuneração para a classe. Reclamou na ineficiência e pouco apoio da Secretaria da Agricultura do município, mencionou a dificuldade de deslocamento de um produtor de leite local por conta das condições da estrada. A parte, o vereador Jefferson Donizete Cardoso alegou de relação entre os argumentos apresentados pelo vereador José Anésio. Continuou o orador. Reafirmou ter relação, diz que parte do bairro do Gurgel há 3 anos não se faz manutenção das estradas. Afirma estar ciente do tamanho do município e dos problemas com as últimas chuvas, mas questiona o direcionamento seletivo das equipes que fazem a manutenção. E disse que divergência política não pode prejudicar o cidadão idôneo. Elogiou o apoio e outras pautas com o esporte, mas questiona e reprova quando o assunto é agricultura. A parte, o vereador Nelson Prestes de Oliveira ironizou-se, o secretário de obras sabe onde ficam os pontos a serem atendidos, continuou o orador. Pediu para que
de politicagem atender o agricultor, o pagador de impostos, que por vezes nem é recebido na prefeitura. Vereador Wande Augusto Rodrigues pediu dispensa das formalidades, retomou a questão do aditamento do contrato das professoras temporárias. Não. Mencionou necessidades de correção desde o princípio, a revogação do prazo máximo de renovação. E a indecisão no fim do ano letivo mostra a falta de planejamento. Como foi falta de planejamento decretar ponto facultativo na última sexta-feira, sem reagendar os atendimentos na rede de saúde. Os cidadãos, relata, souberam apenas quando chegaram no local do atendimento. Retomando as obras nas estradas de terra, mencionou que o resultado não é compatível com o que se gastou com pedras e maquinário no primeiro semestre. Falou que os médicos terceirizados que os relataram atraso em pagamento foram mandados embora e não receberam mesmo depois da rescisão. À parte, vereador Caio César da Silva Martori relatou ter feito requerimento a respeito das pendências trabalhistas e ressaltou a responsabilidade solidária da prefeitura com a empresa terceirizada no pagamento dos funcionários, onerando a prefeitura com o pagamento de multas. À parte, o vereador Nelson Prestes de Oliveira ressalta que o receio dos terceirizados de não receberem está se concretizando. Continua o orador. Sobre os transportes escolares, relatou reclamações da falta de atendimento a certas escolas estaduais. Questiona sobre ceder transporte a eventos privados e não ceder para os alunos do município. Disse que os motoristas do transporte escolar o procuraram e informou que foram instruídos a não abastecer a frota até quarta-feira. Reclamam também da falta de manutenção dos ônibus. Mencionou a devolução do duodécimo e que somos a nona Câmara mais econômica do Estado. Menciona os cursos realizados pelo Senado na última semana. À parte, o vereador Jefferson Donizete Cardoso disse ter mencionado apoio do prefeito, mas não sobre transporte, apenas apoio, continuou o orador. Disse que vai fazer requerimento para saber que tipo de apoio se trata. Agradeceu o empenho dos funcionários da Câmara durante a realização dos cursos na semana anterior. Pediu atenção à revitalização das vias da cidade, em especial o bairro dos Cotianos, onde a empresa que fez a limpeza do rio danificou as marginais e pontes, mas não ressarciu o estrago. Após o encerramento do expediente, o senhor presidente consultou os demais vereadores quanto à dispensa do intervalo regimental. Após aceita, foi dado início à pauta da ordem do dia, redação final do projeto de lei 40/2022 do Poder Executivo. Comissão de Justiça e Redação institui a Corregedoria da Guarda Civil Municipal de Piedade e da outras providências. A redação final foi colocada em única discussão. Como não houve vereadores para discuti-la, a redação final foi colocada em única votação, aprovado por unanimidade. 12-0, moção número 9/2023, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, moção de congratulações ao agricultor piedadense senhor Teru Massuda. A moção foi colocada em discussão. Como não houve vereadores para discuti-la, a moção foi colocada em votação, aprovada por unanimidade. 12-0. Moção número 10/2023, da vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Moção de congratulações à paróquia Nossa Senhora da Piedade, pelo título conferido à nossa igreja matriz de Basílica Menor Nossa Senhora da Piedade. A moção foi colocada em discussão. Como não houve mais vereadores para discuti-la, a moção foi colocada em votação, aprovada por unanimidade. 12-0. Não havendo mais matérias na ordem do dia e não havendo vereadores inscritos em explicação pessoal, o senhor presidente convidou a população para a realização da primeira audiência pública para debater o projeto 25/2023, que estima a receita
e fixa despesas para o ano de 2024, a realizar-se no dia 9 de 11 de 2023, quinta-feira, às 18 horas, no plenário da Câmara. Após o comunicado, agradeceu a presença de todos e declarou encerrada a sessão ordinária às 21 horas e 8 minutos. Eu, Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária da mesa diretora deste Poder Legislativo, autorizei a transcrição desta ata, que será submetida ao plenário oportunamente. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária. Valdinei Aparecido Mariano Franco, segundo secretário. Em votação, ata da 34ª sessão ordinária de 2023, aqueles que forem contrários, que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Solicito que se registre a presença do vereador Adilson Castanho, por favor. Requerimento número 149 de 2023, autoria do vereador Caio César da Silva Martori. Em atenção ao requerimento número 149 de 2023, de autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, PSDB, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei nº 13.709, de 14 de agosto de 2018. Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 182/2023. Autoria, vereador Caio César da Silva Martori. Em atenção ao requerimento número 150/2023, de autoria do ilustríssimo vereador Caio César da Silva Martori, PSDB, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Cumpre-nos informar que os documentos podem conter dados pessoais protegidos pela Lei nº 13.709, de 14 de agosto de 2018, Lei Geral de Proteção de Dados. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honram e dignificam esta egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Comprovante de recebimento. Pelo presente, comprova-se o recebimento do aparelho pendrive em envelope apartado, correlato às respostas formuladas para os requerimentos 149 de 2023 e 150 de 2023. Recebido por Fabiano Regis Maimone. Os ofícios encontram-se na Secretaria da Câmara à disposição dos vereadores. Passamos à leitura dos requerimentos. Requerimento número 165 de 2023. Voto de pesar pelo falecimento do sensei George Yasunobu Osako. Senhor presidente, requeiro, obedecidas às formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do sensei George Yasunobu Osako, com 77 anos de idade. Era professor de judô na Associação Piedadense, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de hoje, 31 de 10 de 2023.
Requeiro ainda que, após a deliberação, dê-se ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vereadora PSD. Segue assinado por todos os vereadores. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 166/2023. Questiona se a Rua 7 do bairro dos Leites está apta a receber denominação. Requer, obedecidas as formalidades regimentais e ouvido egrégio plenário, que se oficie o chefe do Executivo para que nos informe se a Rua 7, no bairro dos Leites, com início na creche do bairro, está apta a receber denominação. Em caso afirmativo, favor enviar o croqui do local. O presente pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração do projeto de lei com o intuito de denominar a referida estrada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Valdinei Aparecido Mariano Franco. Vereador, MDB. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 167/2023. Solicita informações sobre apoio concedido pela Prefeitura à entidade privada. Senhor Presidente, requeiro a mesa ouvida egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais que seja disponibilizada informações sobre apoio concedido pela municipalidade à entidade privada, considerando que na 34ª sessão ordinária de 2023, em 30/10/2023, foi relatado por vereador, o relato pode ser visto através do link a partir de 1h39 e 40. Que é municipal, 1h39 minutos e 40 segundos, que a municipalidade concedeu apoio para o grupo de dança do município ir a evento no município de Salto de Pirapora. Questiona-se, qual apoio foi concedido pela municipalidade? Qual o fundamento legal para o apoio? Qual o critério adotado pela administração para conceder ou não apoio quando solicitado? Houve alguma transparência quanto a isso? Favor encaminhar link. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento. E, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada, a fim de evitar exposição indevida. Faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 1/11/2023. Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Camarão. Boa noite a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, público aqui presente, público que nos acompanha e servidores desta casa. Faço mais uma vez aqui meu papel de fiscal enquanto vereador. E na última sessão a gente houve um engodo entre mim e o vereador aqui, já esclarecido entre nós. Eu esclareço que não há nada demais na minha pergunta e nada demais no requerimento. Até porque
eu sou um dos vereadores aqui dessa casa que incentivo, fomenta o esporte, fomenta a cultura, fomenta o lazer, e eu não vejo problema algum na concessão de um transporte para que um grupo de dança do município vá dançar em outro município. Vou dizer aqui, deixar claro, quem está falando de transporte sou eu, não foi o vereador Jefferson. Na sessão passada, quando ele falou, eu havia entendido apoio para transporte, depois até verifiquei que ele falou apenas apoio, porém, consultando algumas pessoas, disseram que foi um apoio com o transporte. Não vejo problema nenhum nesse ponto, se houve. A única questão é, a gente precisa saber qual foi, a gente só precisa de transparência. Por quê? Há umas duas, três semanas, dois times do município de Piedade chegaram à semifinal de um torneio de futsal no município de Sorocaba. Semifinal são quatro times, dois eram do município de Piedade. E não havia transporte para esses times irem jogar a semifinal. Nas últimas semanas, a gente vem recebendo visita das escolas aqui no município para aprender sobre poder legislativo, sobre a funcionalidade da Câmara Municipal, para ter um pouco de educação política, e as escolas da zona rural não estão podendo vir até a Câmara para ter essa palestra, que é feita pelo Rodrigo aqui, nosso servidor efetivo da Câmara, porque não há transporte. A prefeitura nega transporte. Então, ouvi de pessoas que foi transporte. Não sei, foi me questionado hoje por vereadores aqui, e se o transporte foi pago com dinheiro privado do prefeito? Se foi pago com dinheiro privado do prefeito, que se responda no ofício. É um requerimento simples. Eu só quero saber, houve algum tipo de apoio pago com dinheiro público? Se não houve, a resposta é não e pronto. Se a resposta for sim, qual apoio? Qual o custo disso? Qual transparência? Qual o critério para escolher quem vai receber apoio ou não? É só isso que não eu preciso saber, a população piedadense precisa saber. Porque se foi pago com dinheiro público, foi pago com dinheiro do pagador de impostos. Então, não é nem um direito, é um dever da gestão de prestar contas. Está na Constituição Federal, dever da publicidade, transparência. Então, eu não estou aqui, não há nenhuma teoria da conspiração, eu não estou tentando prejudicar ninguém, só estou fazendo o meu papel de vereador, fazendo o meu papel de fiscal, fazendo o meu papel de defensor do dinheiro do pagador de impostos. Só isso que a gente precisa saber. Se houve empenho de algum recurso público nisso, qual foi o valor, qual foi o apoio, por quê, qual foi o critério de escolha, só isso. É um requerimento simples. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, população, quem nos acompanha através das redes sociais e aqui no plenário também, quero de antemão dizer que eu sou contra o requerimento, porque o que aconteceu aqui chama-se tribuna livre. Foi o uso que o vereador Jefferson Tatu fez da tribuna livre. Em momento nenhum ele falou de transporte. Ele falou do apoio. O apoio do prefeito pode ser estar junto, ter pago do próprio bolso, apoio moral, inúmeros apoios. Se a gente for ficar fazendo requerimento de picuinha, aí já antecipou o pleito político do próximo ano e assim por diante. E aí a casa não trabalha. Se tudo que for falado aqui nessa tribuna virar requerimento, aí vira palhaçada, ao meu ponto de vista. Né? Pode sair daqui documentos, sim, acusações, coisas graves. Mas, gente, o vereador faz uso da tribuna livre. Eu não quero questionar, e nem quero que isso continue, mas se a gente pegar aqui todos os relatos do que foi falado nessa tribuna ultimamente, tem muitas coisas que não deveriam ser faladas. Vocês sabem o que eu estou falando. Né? Que a pessoa, na atitude de nervosismo, disso, daquilo, impõe falas que não condiz com a nossa postura dentro da casa. Senão a gente tem que começar a questionar tudo isso. Então eu digo que sou contra o requerimento. Requerimento continua em discussão.
Requerimento em votação. Requerimento aprovado por maioria. Tem mais requerimento? Não, né? Passamos aos inscritos em tema livre. O primeiro vereador inscrito é o vereador Caio Martori. Presidente, pela ordem, acho que tem indicação para ler ou mudou alguma coisa? Tem indicação? Tem sim, né? Obrigado, vereador. Eu esqueci as indicações. Passamos à leitura das indicações. Desculpe, Caio. O dia que você faz, eu te pulo? Indicação número 95/2023 indica manutenção com serviços dos seguintes bairros: Cotianos, Vila Moraes, Siriaco, Campininha, Boa Vista, Horizonte Verde, Meio ao Russo e Piraporão. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 96/2023 indica reforma de um abrigo de ônibus no bairro Paulas e Mendes. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Indicação número 97/2023 indica melhorias na Rua 7, no bairro dos Leites. Valdinei Aparecido Mariano Franco, vereador MDB. Desculpe, Ney. Agora sim, passamos aos inscritos em tema livre. Primeiro vereador, vereador Caio Martori. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Wander Augusto, mesa diretora, meus nobres pares, população aqui presente, funcionários da casa e população que nos acompanha pelas redes sociais. Muito boa noite a todos. Como sempre, né, tenho tema livre, muitos assuntos para tratar e eu vou tentar utilizar para tratar de todos. Estou aqui para dar voz aos excluídos. O que é feito de bom no município, a gente sabe, é bem divulgado, né, pela imprensa oficial, por todo o marketing que é feito pelo executivo, muito bem feito, por sinal, a gente reconhece. Então, tudo isso já é muito bem divulgado. A gente está aqui para ser a voz dos excluídos, para discutir temas que interessam à população e para discutir as necessidades da população. Feito isso, na semana passada, eu fiz um apelo para que os professores que são contratados do município, para que eles, de forma temporária, para que eles tivessem os contratos deles renovados para 2024. Eu fiz esse apelo, expliquei os motivos, né, dessa necessidade de renovação desses contratos, né, tanto para as crianças, para a educação como um todo, para esses profissionais. Para minha surpresa e para a surpresa de alguns professores, no dia seguinte eu recebi muitas mensagens, porque 30 professores, cerca de 30 professores, foram chamados na Secretaria de Educação no dia seguinte, e foi lhes informado que eles estavam sendo dispensados. Antecipação do término do contrato que estava previsto para acontecer em dezembro. Né? Não todos os contratados, quando eu fiz aqui a manifestação na tribuna na semana passada, é relativo a todos os professores de contrato temporário. Os que foram dispensados não são a sua totalidade, mas eram os professores que, segundo informações, estavam trabalhando nas turmas de reforço.
Tá? Eles foram dispensados a partir de 1º de novembro. Né? No mesmo dia, eu fui verificar o jornal do município, que isso é no final do dia, né? E eu encontrei as portarias de dispensa, e nas portarias eu fui ler para saber qual que era a justificativa. Né? E eu vou ler para vocês, está no Jornal Oficial do Município, né? Na edição número 816 da Imprensa Oficial do Município, que saiu no dia 1º de novembro de 2023. Está lá o prefeito da cidade de Piedade, Geraldo Pinto Camargo Filho, prefeito do município de Piedade, estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais e com fundamento nos termos do artigo 19, inciso 3º, da Lei Municipal 4517/2017, desliga o funcionário, né, aí todas as portarias estão iguais, né, de professor de educação básica 1, PEB 1, 32 horas, a partir de 1º de novembro de 2023. Tá? Então, o que, que diz o artigo 19 da Lei 4517/2017? O artigo 19 diz o seguinte, vou ler também. O contrato firmado, de acordo com esta lei, extinguir-se-á sem direito a indenizações, parágrafo 3º, por interesse justificável da administração pública, com o fim de resguardar o interesse público, ainda que antes do seu término regulamentar, que foi o que aconteceu antes do término, os contratos foram extintos. Tá? Então, amanhã, eu vou fazer um requerimento para questionar qual que é o interesse justificável da administração pública para o término desses contratos. Precisa saber qual é esse interesse, e eu acredito que o requerimento é o documento apropriado para a gente saber da administração, pois a portaria só coloca a letra da lei, e a gente precisa saber qual é esse interesse justificável, sendo que o interesse justificável é muito amplo, né? A gente não sabe qual é esse interesse, e a oportunidade deles responderem. Por que, que eu vou fazer? De qualquer forma, a palavra está aberta aqui para o Executivo se manifestar. Tá? A gente está à disposição para vocês se manifestarem, porque os professores não receberam essa justificativa. Simplesmente foi dada a rescisão para eles, só pediram para eles agendarem exame médico, e não foi explicado. Né? Então, e isso aconteceu na terça-feira passada, e até hoje os professores, né, pela notícia, pelo que eu conversei com eles, não tiveram a justificativa, qual foi o motivo disso. Tá? Então, a oportunidade está aí, de qualquer forma, eu vou protocolar o requerimento, é importante que a gente dê publicidade oficial aos atos, né, já que na portaria só consta a fundamentação, não consta o que seria esse interesse justificável, nós vamos saber para poder discutir, né, entender, colocar aqui para todos e entender o que está acontecendo. Tá? Porque o que eu sei é que as professoras, 30 professores, tiveram seus contratos encerrados antes do término previsto, acabando com o planejamento pessoal delas, né, financeiro, elas têm compromissos, tem que arcar com esses compromissos, não esperavam esse desligamento. Né, eles não terão remuneração de novembro, de dezembro. Tá? O que a gente falou de prorrogação de contrato, então, era uma coisa que ficou muito longe disso. Tá? E essas crianças que faziam aula de reforço? Nós temos mais de 30 dias letivos para se encerrar o ano. Se essas crianças estavam fazendo reforço, é porque elas precisam. E como que elas vão ficar? Essa é a pergunta que fica. Nós precisamos dessas respostas. Os pais precisam, os educadores precisam, a sociedade precisa dessa resposta. Vai ficar a cargo dos professores de sala de aula, que já estão extremamente exaustos pela quantidade de tarefas que são atribuídas sem planejamento, sem aviso prévio, cada vez em maior quantidade. Isso foi relatado por diversos vereadores aqui, e é um relato que persiste dos educadores. Não há problema, eu já disse mais de uma vez aqui, é direito do educador ter a formação continuada.
Não há problema algum nenhum nisso. Aliás, é um dever da administração previsto em todas as legislações da educação, em todos os níveis, federal, estadual, municipal. O direito à formação continuada. É assim que os profissionais se aprimoram e oferecem uma educação melhor. Mas isso tem que ser feito com planejamento. E tem que ter um limite, porque os educadores estão exaustos. E aí vai sobrar para eles, sendo que estava sendo desenvolvido um programa de reforço, o ano não acabou. Nós temos muitos dias letivos. E no pós-pandemia, a gente sabe o quanto o tempo da educação das crianças é precioso. E esse tempo que não é recuperado, como que a gente faz? Então, eu repito o apelo aqui para que as professoras que ainda não tiveram o seu contrato terminado, para que seja prorrogado, pelos motivos que eu expus aqui na semana passada, para que elas possam dar continuidade ao trabalho que desenvolvem nas unidades. É um apelo das direções de escola, dos professores, dos pais. E a gente quer essas respostas que eu vou formalizar, mas desde já a palavra está aberta para o Executivo se manifestar, independente do requerimento. Tá? Nós estamos sempre aqui abertos a ouvir as manifestações do Executivo. Feito isso, temos outros assuntos também, problemas que vão ser objeto de requerimento. Aliás, eu já protocolei, mas foi protocolado hoje, a semana passada foi muito curta. Com tantas demandas, a gente não conseguiu protocolar esses requerimentos para eles serem lidos, votados e discutidos hoje. Nós vamos discutir na semana que vem requerimentos do trânsito de Piedade, que tem enfrentado muitos problemas. A gente recebe reclamações diárias, relatos diários de problemas no trânsito de toda a ordem de Piedade, de toda a ordem no trânsito de Piedade, e a gente vai discutir isso através dos requerimentos, fazer os questionamentos. As mães de crianças com necessidades especiais também têm enfrentado muitos problemas nas terapias que elas necessitam para os filhos dela. Nós vamos discutir isso também. Meu tempo está acabando. Vou fazer valer o regimento e utilizar só o tempo necessário. Muito boa noite a todos. Obrigado, vereador. Próximo vereador inscrito sou eu. Camarão. Boa noite a todos. Eu peço a dispensa dos cumprimentos regimentais, vez que eu já estive aqui nessa tribuna. Eu iria iniciar pegando o gancho do vereador Caio, mas eu vou iniciar dando seguimento à discussão quanto ao meu requerimento. Foi dito aqui pelo vereador Adilson que, de certa forma, eu estaria fazendo um requerimento por picuinha por algo que foi dito em tema livre. Vale dizer que não. Não estou fazendo requerimento por algo dito em tema livre. Eu estou fazendo um requerimento por algo que foi usado dinheiro público. É diferente. Eu quero saber só se foi usado ou não. Como eu falei, é um requerimento simples. Se não foi usado dinheiro público, é só vir a resposta, não foi usado dinheiro público, não tem problema. É a única coisa que a gente precisa saber. E, realmente, aqui nesse tema livre já foi falado muita coisa, nessa tribuna já foi falado muita coisa que talvez a Câmara não fosse o local adequado para se falar, mas eu resolvi, neste caso, eu achei que, por se tratar de dinheiro público, eu achei que eu deveria fazer a fiscalização, pois eu sou um defensor da transparência. Vou pegar o gancho do vereador Caio sobre a demissão dos funcionários, dos professores. Estranhamente, uma gestão que diz que defende a educação dispensou os professores. E aí, na sessão passada, enquanto eu estive aqui na tribuna, eu levantei uma questão sobre o planejamento da atual gestão, que aparentemente não existe planejamento. E aqui eu quero fazer apenas uma retificação. Existe, sim, algum planejamento. A equipe técnica faz planejamento. O problema é quem está tocando o navio. O problema é do capitão do navio. A gente vem vendo algumas analogias aí em redes sociais, e realmente, o problema é esse, é o capitão, é o pessoal que está
está comandando. E aí, isso que aconteceu na semana passada vem de encontro ao que eu falei, que não tem planejamento. E aí falaram, ah, tem planejamento sim. Tem tanto planejamento que as professoras que tinham contratos até o final de dezembro foram mandadas embora na semana passada. Se estava no planejamento que ia mandar semana passada, para que fez o contrato até o final do ano? Só para tomar, para ingressarem com ação e a prefeitura ter que pagar a indenização para essas servidoras, para essas professoras? Ou eles não conseguiram fazer o planejamento da parte orçamentária e por isso tiveram que mandar embora as professoras antes? Então, eu reitero aqui que há falta de planejamento. E aqui uma coisa que eu gostaria de perguntar a todos os vereadores. No momento de crise financeira, a gente tem um monte de comissionado que não faz nada, que fica o dia inteiro compartilhando coisa em Facebook, que fica o dia inteiro comentando coisa em Facebook. A gente anda para a rua, acha os caras aí com o carro da prefeitura parado na frente da casa. E esse pessoal que não tem nenhuma serventia aparente ao município, que não seja uma serventia eleitoral, porque pode trazer votos ao prefeito na próxima eleição, porque essa pessoa comissionada é representante de algum grupo, essa pessoa que não tem nenhuma serventia pro público, para a população, não foi mandada embora. E agora, os professores que estavam cuidando da educação dos filhos dos cidadãos pedadenses, dos nossos pagadores de impostos, que estavam fazendo valer aquela ideia de que a educação é o caminho, foram mandadas embora. Ou seja, estão dando muito mais valor para aquele cara que vai trazer 30, 40, 50 votos na eleição porque ele tem um grupo, do que para a educação das nossas crianças. Isso eu já sabia, que não dão muito valor para a educação, porque é uma gestão que compra kit robótica superfaturado, kit palavra cantada superfaturado do jeito que compraram, a gente já vê que não está muito preocupado com a educação, pelo valor que estão gastando nas coisas. Chegou hoje, já mudando de assunto, a resposta do requerimento do vereador Caio sobre as placas, o gasto com placa. E é muito importante esse requerimento, Caio, porque a gente está vendo um monte de obra que não é do município, que é obra do governo do estado, que a prefeitura está colocando placa como se fosse da prefeitura. A gente está vendo obra que não existe com placa. Moradores do Campininha me ligaram e falaram, Vande, tem uma placa aqui na entrada do Campininha falando da obra de água aqui no Campininha. Lá tem água há muito tempo, não tem nenhuma obra de água aqui. O que está acontecendo? Quando eu questionei a Sabesp, questionei por ofício, inclusive a resposta do ofício está aqui na minha sala, a Sabesp falou, viu, não tem nenhum projeto de água aí. O que a gente tem? É um projeto de esgoto. Porém, esse projeto de esgoto não tem parceria com a prefeitura, é uma obra da Sabesp. E a prefeitura foi lá e colocou uma placona lá, obra da prefeitura, em parceria com a Sabesp. Que parceria que é essa? A Sabesp não conhece. E foi colocada uma placa com dinheiro do pagador de impostos, uma placa mentirosa, diga-se de passagem. Uma placa visando enganar a população. Ou a gestão que eu falo, que não tem o mínimo de planejamento, sequer saber que aquela obra não era deles, porque eles não sabem mais onde estão enfiando o dinheiro do povo. No mínimo. Ou houve má fé para enganar o povo, ou eles não sabem o que estão fazendo. Porque eu quero que alguém chegue aqui e me fale qual outra alternativa para você colocar uma placa de uma obra num lugar que não tem obra. Se alguém souber, por favor, me fale. Qual a alternativa para você colocar uma placa, pagar com dinheiro público uma placa de uma obra num lugar que não tem obra da prefeitura? Se não for má fé ou for falta de planejamento, falta de gestão. Eu não sei. Outro ponto que eu gostaria de trazer aqui, foi inaugurado o calçadão, e aí, infelizmente, eu tive desgosto de vir me falar que, na inauguração, falaram, a obra atrasou por culpa da Câmara. Está de sacanagem comigo. A culpa é da oposição. Pô, tem resposta de requerimento da prefeitura justificando por que atrasou a porcaria da obra? Uma obra que foi extremamente cara. Está cheio de coisa errada naquela obra, e agora vem falar que a oposição atrasou, pelo contrário. Quantas vezes eu subi, Camarão subiu, Caio, Alex, quantas vezes os vereadores que se colocam na oposição subiram nessa tribuna cobrar que a obra fosse concluída? Quantas vezes a gente defendeu os lojistas do calçadão que estavam sendo prejudicados? Pelo contrário, a gente cobrou que aquela obra saísse logo. E aí me vai o cara lá e me fala, a obra demorou por causa da oposição. Pô, assume seus BO, meu. Você atrasou a obra, você não teve planejamento, se deu problema, assume, dá uma justificativa, mas não joga na costa dos outros, cara. Pô.
pelo amor de Deus, estão parecendo criança, cara. Viu? Seja homem, pô. O mínimo. Seja um homem honrado. E aqui a gente tem que falar sobre a importância da fiscalização. No ano passado, a gente pagava R$250 cada limpeza de caixa d'água. Aí a prefeitura vai lá, faz uma ata de registro de preço que sobe para R$2.200. 9 vezes mais. O que aconteceu? Ninguém desconfiou. Ninguém viu. Não teve nenhum santo para falar, cara, está caro. Aí eles foram e homologaram a ata. Já está errado. Publicaram a ata. Um mês depois, perceberam que tinha um erro material e republicaram de novo. E ninguém percebeu. Aí, quando eu e o vereador Camarão subimos aqui na tribuna e batemos nisso, eles anularam essa ata. Essa é a importância da fiscalização. Nós fiscalizamos, isso aí gerou uma economia de mais de R$500.000 para o município. Porque o município ia pagar um absurdo nessa limpeza de caixa d'água. Enquanto a Câmara aqui paga R$90. Hoje eu mandei fazer de novo. R$90. E sabe o que me doeu? Porque veio o servidor da Câmara e falou, Vande, se eu pudesse fazer, eu faria por 80. Me doeu ver que eu podia pagar mais barato. Estou pagando R$90, eu podia pagar 80. E a prefeitura podia pagar 250 e queria pagar 2.200. Está lá, está no jornal, do dia 8 de dezembro do ano passado, e a retificação está no jornal do dia 5 de janeiro, para quem quiser ver. Está no jornal do município, não sei o que estou falando. No mesmo jornal do dia 8 de dezembro, tem outra coisa que me chama a atenção. Vereadores, qual que é a diferença da agulha de insulina de 4 milímetros, 5 milímetros e 8 milímetros? Tem alguma diferença técnica? Porque na ata de despesa da prefeitura, a de 4 milímetros foi R$ 0,55, a de 8 milímetros, R$ 52, e a de 5, R$ 6,89 cada agulha. Sendo que se você entrar no site da Unicmed, que é a marca da agulha, lá está, salvo engano, R$ 29,00 a caixa com 100, isso aí R$0,29 cada agulha. Está no jornal do dia 8 de dezembro, vocês podem entrar lá, eu só não lembro a página, mas eu falo depois. Está lá, R$ 6,89 cada agulha, sendo que custa 30 centavos. Essa é a importância da fiscalização, porque é dinheiro público, é dinheiro pagador de imposto, é dinheiro do cara que ele chega, ele poderia estar trabalhando, ele poderia chegar e colocar uma mistura melhor na mesa, ele podia comprar o remédio do filho, ele podia gastar aquele dinheiro para fazer um lazer, para praticar um esporte, para fazer aquele exame de rotina que o cara está precisando fazer, faz 2 anos que o cara não passa no médico, o cara vai morrer do infarto daqui a pouco, porque ele não conseguiu visitar o médico. E ele não fez nada disso porque ele estava pagando imposto. E aí o imposto dele está indo para essas coisas que eu estou falando. Um monte de contrato superfaturado. E aí, de verdade, é por isso que eu questionei que apoio que foi dado, porque eu quero saber onde é que é o dinheiro público. Porque a gente está vendo como é que está sendo gasto o dinheiro público nessa gestão. Então eu vou continuar sim questionando isso. Próximo vereador inscrito é o vereador Alex Silva. Senhor presidente, 9 vereadores, vereadoras, população presente, funcionário da casa, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, toda a paciência aí. Boa noite a todos vocês. Queria aqui começar a minha fala prestando um serviço à população e também ajudando a administração. Foi feito o decreto aí de emergencial na nossa cidade, de emergência, né? E aí tem alguns bairros que eu vou citar aqui, que talvez, como nosso município é grande, né, extenso aí, às vezes esses municípios não chegou ainda à prefeitura, pedidos, solicitações. Então, faço aqui, né, o coro desses bairros aqui. Alguns fui presente, outros vou estar aí nessa semana conversando com moradores. E peço que o prefeito ou a administração, aqueles que são responsáveis pela pasta, possa estar
acompanhando ali o bairro dos Cotianos, né, que infelizmente pelas fortes chuvas aí, e também está cheio de buraco ali, né, cheio de buraco, tanto as estradas que são de terra, quanto as estradas que estão ali pavimentadas. Na Vila Moraes também. Vila Moraes está acontecendo que as águas pluviais não estão conseguindo mais passar pela tubulação, porque está tudo entupido lá. Então, peço que a administração possa dar uma atenção naqueles locais também ali na Vila Moraes. Parte do Siriaco, ali no Siriaco, ali na parte de baixo da Rua 10, Rua das Palmas. Agradeço, foi lá uma máquina, né? Cavou lá, fez o córrego lá, né, para que a água não viesse à casa do morador, tá bom? Somos justos também, nós também pede, somos vós, mas também agradecemos, porque o munícipe também agradece. Mas, infelizmente, a águas pluviais lá não foi desentupida. E o morador teve que trabalhar hoje lá, desentupir alguns tubos lá, mas peço que a prefeitura possa com carro-pipa lá para estar desentupindo o resto, para que não possa danificar a casa das pessoas. O bairro do Campininha também está precisando de uma atenção, né? Ali no Boa Vista também, moradores não estão conseguindo chegar na casa. Horizonte Verde, que é o bairro do Poço ali. Crônicos, já vem de dias também, não da agora, mas vamos aproveitar que fez a emergencial aí, né? E possa estar atendendo. Miguel Russo, está muito difícil o Miguel Russo. Miguel Russo, as estradas estão péssimas, estradas lá. Estarei indo visitar o bairro lá amanhã, né, os moradores ligaram para a gente semana inteira, e pediram, eu me comprometi a falar aqui na Tribuna Livre, né, ser a voz dos moradores lá. E também no bairro do Piraporã também, peço que a prefeitura possa estar atendendo a indicação 95-2023, para estar atendendo esses munícipes lá. Queria falar também aqui, continuar aí o raciocínio do vereador Caio, também do nosso presidente Ivan de Augusto, a respeito da educação. Quero aqui também, Caio, se for possível, também estava pensando em fazer um requerimento, nós fazendo juntos esse requerimento, que é importante só para a gente falar para a população, né? Falar para os professores, a cobrança do jeito que foi para vocês, que foi para os vereadores aqui, foi para mim também, perguntar o que está acontecendo, o porquê, é isso que a gente quer. Para a gente falar a verdade para a pessoa, olha, não tem, não vai fazer, vai fazer. Mas, infelizmente, não foi atendido o pedido, não dos vereadores, né, mas dos professores que estiveram aqui na casa, na última sessão, pedindo para que a gente pudesse aqui falar sobre o aditamento. É algo legal, né, algo super legal, tanto juridicamente, né, como humanamente também. Mas, infelizmente, não foi feito. Então, peço que... Pode falar. Sabe por que eu acho extremamente importante esse tipo de requerimento? Porque, do jeito que as coisas andam, o meu medo é chegar ali no final de novembro e eles alegarem alguma medida emergencial e acabarem encurtando o período letivo para que, em dezembro, não tenha que pagar ticket para funcionário, não tenha que pagar para professor, ticket dobrado, essas coisas. Porque... do jeito que as coisas estão indo, eu estou com medo de chegar no final de novembro e eles mandarem os professores contratados embora para evitar que se pague ticket de dezembro, ticket dobrado, alguns outros benefícios que deveriam ser pagos. Então é importante ter esse tipo de requerimento, porque do jeito que as coisas andam, parece que vai acontecer isso. E eu estou com medo de acontecer isso pelos professores e pelas nossas crianças. Obrigado, vereador. Eu também gostaria de pedir uma parte. Pode falar, mesmo. Eu quero louvar a palavra de vocês, do vereador Caio, do Vande, e a sua, nesse sentido, porque a nossa maior preocupação é com a qualidade da aprendizagem dos alunos. E é uma constante, parece que realmente não houve pandemia, que todo mundo voltou bem, que não teve defasagem, que não teve déficit. Essa é a nossa grande preocupação. Essas aulas, certamente, são de extrema importância para a qualidade da aprendizagem. Agora, com relação a essa observação do vereador Vande, é impossível você suspender o ano letivo, porque é lei. A LDB põe
que você tenha que cumprir integralmente 180 dias letivos. A questão da recuperação, etc., ela pode ser um projeto, mas eu não estou dizendo que isso não possa ocorrer. Aliás, é algo que tem que caminhar paralelamente. Só isso. Obrigado, vereadora Maria Vicentina, também já foi gestora no município, também trabalhando na educação, tem conhecimento do caso. Infelizmente, aqui foram aí 30 professores que foram mandados embora. Aí. Então, esses alunos aí vão ficar prejudicados, como falei na minha palavra na gestão passada, sessão passada, o aprendizado delas vão ficar prejudicado, né? Elas vão ficar prejudicadas para aprender. Infelizmente, não foi aí feito um planejamento, então, infelizmente, vão ficar prejudicados. Queria também falar aqui, eu já falei muitas vezes aqui, e vou continuar falando, porque a gente recebe diariamente muita reclamação, também elogios, mas muita reclamação também, e a gente fala que vai cobrar a prefeitura, e a gente vai ter que cobrar, né? E, infelizmente, não estão fazendo revisão nos ônibus aqui, dos amarelinhos aqui da prefeitura. Tá? E eu não estou falando coisas aqui mentirosas, que não preciso disso. Entendeu? Estou falando aqui em nome dos motoristas ali embaixo. Pelo amor de Deus, vamos cuidar dos ônibus, carrega criança. Pelo amor de Deus. Tá? E aí, vem um pessoal ainda fala para mim, olha, temos que trabalhar aqui, Edocai, contente, alegre. Pô, estão preocupados, eles estão preocupados. Mas tem que trabalhar contente, alegre, dar risada, e não pode ficar reclamando, não. Pô, onde estamos vivendo? Que isso? Não pode essas coisas, entendeu? E não preciso dessas coisas, ficar falando mentira aqui em tribuna livre, nem em lugar nenhum, entendeu? Faço a minha parte como político. Fui eleito para cobrar, sempre cobrei, não só essa gestão, as outras gestões também cobrei, e muito cobrado, entendeu? E não perdi nada com isso. Agora, é difícil. Desse jeito é difícil. E quero falar também que eu não compatuo com mentira. Vou falar de mim, né? Falar que o vereador está travando as coisas na Câmara para prejudicar a população, nunca. Nunca vou fazer isso. Do jeito que eu luto para valorizar os vereadores aqui na Câmara, com um projeto que valorize a casa, valorize o vereador, e sempre vou estar do lado disso aí, de apoiar. Gestão passada eu também apoiei, não conseguimos, junto com o vereador Mauro, de trazer mais benefício para a casa. Hoje estamos vendo uma evolução. Sempre vou apoiar, e sempre vou apoiar as coisas que sejam para a população. Você acha que eu vou querer ficar prejudicando prefeito para não inaugurar calçadão? Ah, pare com isso. Pelo amor de Deus, eu tenho mais o que fazer. Permite, entendeu? Uma parte, nobre? Pode falar. Nobre, infelizmente, isso se soma a diversas ocasiões. Eu posso citar aqui do projeto de lei do Fundeb, de distribuição dos bônus. Posso citar alguns projetos de lei da saúde, de remuneração, né? E diversos outros projetos de lei. Sempre foi colocado que a Câmara estava atrasando, que o projeto estava parado, ou então até em verdades completas, como de que nós somos contra. Nenhum projeto de lei nessa casa enviado pelo Executivo foi rejeitado neste plenário. Ponto. E isso é fruto, infelizmente, da falta de informação. E as pessoas precisam buscar as informações corretas e para que esse tipo de mentira não se propague, né? Porque é um expediente muito utilizado desde o começo dessa gestão. Obrigado. Não dá. De jeito não dá para trabalhar. A gente quer fazer o melhor para a cidade, a gente está aqui para fazer o melhor. Falar qualquer coisa já é perseguição, já não está fazendo por causa de nós. Não concordo. Estive aqui, falei e falo. Se eu tivesse feito, eu e o meu pai, eu como servente, meu pai como pedreiro, nós tínhamos terminado aquele calçadão ali há muito tempo.
E isso eu falei e afirmo, pode registrar aí. Por quê? Porque eu já trabalhei de pedreiro com meu pai, sou filho servente, meu pai é pedreiro, entendeu? E tem muitas pessoas aqui que são pedreiros, sabe disso, dá para fazer antes. Agora, a gente entende, é contratado, é do governo do estado e tal. Agora, fica falando que vereador está barrando o negócio, pô, que isso, tá? Sorte nossa que a gente tem uma boa reputação, que a gente não trabalha com isso, e as pessoas não levaram isso a sério, porque é difícil. Continuo trabalhando com seriedade para a população. Que precisar de mim, pode mandar no meu WhatsApp, pode contar comigo, estarei aqui sempre subindo, falando a verdade. Não precisa de mentira, e se precisar de mentira para ganhar a eleição, eu prefiro não ganhar a eleição. Obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador inscrito é o senhor José Anésio. Presidente Evandro Augusto, nobres vereadores, mesa aqui, vereadora Maria Vicentina, população, nossos amigos funcionários, meu boa noite a todos. E você que nos acompanha pelas redes sociais. Tenho um carinho muito grande. Eu quero agradecer, presidente. Quando eu subo na tribuna aqui falando a verdade, mais de 2.200 visualizações no Instagram quando eu defendo o interesse do cidadão piedadense. Isso incomoda muita gente quando a gente tem uma repercussão falando a verdade e defendendo o direito de quem paga os impostos. Isso então incomoda mesmo. Bom, quero deixar bem claro aqui que eu também aponto alguns pontos que eu não concordo. Fui eleito para fiscalizar, fui eleito, como todos nós, para olharmos aqui, mas também já cheguei nessa tribuna falar de grande conquista na atual gestão. Não sou ingrato, não. Também vários pontos que eu citei aqui. E uma delas aqui, eu quero falar do banheiro no cemitério velho, que eu estive nesse finado. Eu achei que foi espetacular. Foi um trabalho que ficou bom ali. Eu acho que, assim, eu analisando, eu gostei. Gostei e eu tenho que falar que ficou bom e... E quem quiser desconcordar comigo, que eu não devo falar, mas estou falando e ficou bom e acabou. E eu queria também falar, e a limpeza do cemitério, muito bem arrumadinho, muito bem limpinho. Acho que está de parabéns todos envolvidos e contra fato, no, acima de fato, não existe argumento. Eu quero, vereadora Maria Vicentina, a senhora fez um voto de pesar para o senhor Jorge. O senhor Jorge foi uma pessoa espetacular. Eu tive o privilégio, na gestão do ex-prefeito Tadeu e na gestão da senhora como prefeita, e eu trabalhando na diretoria da agricultura, ter um bom relacionamento com o seu Jorge e dona Regina. Seu Jorge muito prestativo, inteligente, professor, acolhia muito bem a gente na sua propriedade, sempre com sabedoria. A imprensa, quantas vezes levamos as TV, as televisões, para fazer a matéria, eu acompanhava, e sempre ali, os funcionários dele, sempre com um bom humor, muito inteligente, então, um dos pioneiros na alcachofra aqui em Piedade. Até quando eu conversei com ele, sei logo que fui eleito, em 2016, 2017, ele falou, Zé Nézio, eu acho que nós precisamos trabalhar com uma nova variedade da alcachofra em Piedade, porque essa daqui existente, ela já tá tendo bastante problema, então eu estou para viajar para a Argentina, descobrir novas variedades, com novas tecnologias, para vir para a Piedade. Então, seu Jorge deixa um legado. Seu Jorge deixa uma história. Então, aonde ele estiver, eu tenho certeza que está num ótimo lugar. E deixo aqui um grande abraço à dona Regina e todos os seus familiares. Então, parabéns, vereador. Eu venho falar também que teve os transtornos também, né? De tudo aí, do vento que aconteceu. A falta de energia, a gente também vê e sofre junto com a população. Sem energia, a gente não consegue fazer nada. Então, a população ligando, a população mandando mensagem, a população... E um dos munícipes falou, Zé Nel, desculpa de eu estar incomodando você. Vocês nunca me incomodam, gente. Ligue para mim, manda mensagem. Sou vereador, fui eleito para ajudar a administrar o município de Piedade. Ninguém vai me incomodar, estou sempre pronto a atender você dentro daquilo que a gente pode fazer, dentro daquilo a que a gente pode lutar aqui, não só eu, como os demais vereadores também, segue essa mesma linha,
Então, nunca ninguém vai incomodar o Zé Anés e o vereador Zé Anés. Estou sempre pronto a atender a população. Eu quero também citar aqui, voltando sobre a visita ao seu Jorge e todo esse pessoal da Alcachofra, o grande amigo. Se eu conseguir chegar nessa zona rural inteira de Piedade, eu quero deixar o meu carinho e meu abraço ao ex-vereador Gerson. Gerson trabalhou na diretoria da agricultura, Gerson desbravou o município de Piedade com seu jeito humilde, com seu jeito simples, mas que chegou em todos os produtores, nas festas. O Gerson Xavier Pereira fez um bom trabalho como vereador aqui nessa casa e é um grande amigo. Então eu tenho, deixo todo o meu carinho, Gerson, a você, pela amizade, pelos conselhos. E muitas vezes o pessoal fala que o Gerson é bastante polêmico. O Gerson é sábio. O Gerson é inteligente. Quando ele questiona com sabedoria. Então, Gerson, como faz falta você hoje na Secretaria da Agricultura? Você faz muita falta lá, porque você conhece Piedade. E o povo piedadense, principalmente os agricultores, tem um grande carisma pelo ex-vereador e meu grande amigo Gerson Xavier Pereira. Quero deixar todo o meu agradecimento. Vereador Wander, quando a gente fala a verdade, muitas vezes o pessoal se incomoda. Se incomoda quando a gente fala. Eu vou usar sempre essa tribuna aqui para elogiar e para questionar. Eu tive o atual prefeito, hoje em exercício, no mandato passado, ele é cidadão, piedadense, paga os seus impostos, uma pessoa. Ele mais ligava, mandava as pessoas ligar para o vereador Zé Anésio. Pô, nós temos uma rua ruim, nós temos uma estrada ruim ali, liga para o Zé Nézio, liga para o Zé. O Zé vai fazer a correria. E nunca, vereadora Maria Vicentina, nunca deixei de atender a um pedido do atual prefeito, porque eu sabia que era a indicação dele. A dona Joana, a dona Maria, o seu Pedro e o seu José. Ligava para mim, sabe, Zé, eu estou ligando para você, quem passou o contato de você? Foi fulano de tal, que hoje é o prefeito. Eu falei, não, pô, ele paga os impostos, ele tem o direito de... Nunca olhei ele como assim, um adversário na política. Nunca. Fazia as indicações, a gestão anterior atendia. E hoje, eu como vereador, vem os projetos aqui, que está dentro das quatro linhas, eu aprovo e defendo. A população, só porque pede para o vereador Zé Anésio não ser atendido, questão de política, prefeito, ó, por Deus, né? Eu tenho mais de 2.000 pessoas que me acompanham nas redes sociais. É o menino lá que questiona nas redes sociais do bairro do Gurgel, vereador Mauro. Pois a patroa voltou no bairro, fez uma limpeza nas laterais da estrada do Lavrador, que ficou bom, eu vi que ficou bom. Que não mais uma vez atender o seu Natálio, que é um senhor que tem uma certa idade com dona Margarida, que está cuidando da saúde, e aquela rua lá no bairro do Fundão, está caminhando para 3 anos, um total abandono. Porque o menino questionou nas redes sociais, porque ele falou que estava abandonado, é o direito dele, ele paga os impostos, é o direito de ir e vir. Agora, esse dia uma senhora falou, o vereador Zé Anésio, esse dia eu questionei o prefeito nas redes sociais, ele me bloqueou. Não pode questionar, ele bloqueia. Gente, nós estamos num país democrático. Quantas pessoas questionam? Zé Nézio, pô, eu não estou concordando com o trabalho e tal. Que, é o direito da pessoa. A pessoa questionando, respeitando a cada um de nós, é o direito do cidadão. Nós não temos, nós não somos um país de ditadura. Quem é ditador já foi há muito tempo. Nós estamos num país democrático. E não vem que ser papo, que aqui é oposição. Porque tudo que é legal aqui, nós aprovamos. E o ex-prefeito, José Tadeu de Rezende, ele falava bem assim, nós temos uma Câmara honesta, nós temos vereadores, faz um grande trabalho, nós temos uma das câmaras que mais nos ajuda a administração. A senhora vereadora, quando a senhora era prefeita, eu era funcionário, cargo comissionado da senhora, a senhora nunca questionou o legislativo. Eu como funcionário, a senhora falava, assim, atendo todos os vereadores com o maior carinho e respeito. Eu era funcionário da gestão da senhora. Então veja bem a forma
dos gestores anteriores e do atual gestor. Puxa vida, quem quer ter vários mandatos, quem quer continuar na vida pública, a pessoa jovem, tem que respeitar essa casa de lei. Porque ele foi vereador e ele o que mais bateu na gestão da senhora, o que mais... E a senhora nunca revidou, dizendo que não era para atender os pedidos dele. A senhora sempre atenda todo com o maior carinho e o maior respeito. Então veja bem, gente, eu não falo por mim, para mim eu não peço nada para mim. Na minha roça, que eu sou agricultor, pago meus impostos, declaro nota, e deu da gestão da senhora. Eu não vejo uma pedra na minha propriedade. Eu estou escoando alface, nós estamos fazendo o maior sacrifício, porque ninguém nos atendeu, deu da gestão da senhora. Eu tenho o meu direito. Existe uma lei de 500 metros padrento, que é produtor, tem o direito de... Mas eu sei que não atende. Então, não, também... Esse é o meu direito, porque eu estou todo dia pagando imposto, declarando nota, e muitas vezes, por questão em política, a vereador, gente não é atendido. Só pedir para você tentar o tempo, por favor. Então, gente, não venham com esses papos aí que, de oposição, que a oposição é aquele que trava. Nós não somos oposição, nós votamos aquilo que é legal e aquele que vem dentro das quatro linhas. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Próximo vereador inscrito é o senhor Adilson Castanho. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensa das formalidades, já fiz uso dessa tribuna nesta noite, quero ir direto ao assunto. Quero começar dizendo também que tenho alguns desapontamentos com a tua administração, né? Alguns pedidos esses que... Às vezes ultrapassa um ano e ainda não foram atendidos. Falo aqui porque já falei com o prefeito, já falei com os secretários das pastas, enfim. E como todos dizem aqui, quando pedimos, não pedimos nada para nós, pedimos em favor da população. E uma vez que não é atendido, quem mais perde é o executivo, isso é fato. Isso é indiscutível. O vereador ele não tem o papel de executar, né, de fazer. Nós levamos as demandas dos munícipes até o poder executivo. Ou nós fazemos na enxada, ou emprestamos um trator, alguma coisa, é a única forma da gente poder arrumar uma estrada, tapar um buraco, assim por diante. O poder de execução está na mão do executivo. Uma vez que um vereador não é atendido, independente... Se é da base, se não é, isso daí não vem ao caso, porque o vereador ele é eleito e, para mim, a disputa termina na hora que contam os votos, elegeu, está eleito por 4 anos, desde que cumpra seu papel aqui dentro, é vereador e assim por diante. Então, pedido é pedido. Mas também há de se dizer, gente, eu acompanho a política de Piedade desde criança. Aliás, a primeira pessoa que me chamou muita atenção aqui em Piedade, estava sentado ali, estava lembrando, chama-se Padre Jorge, saudoso Padre Jorge. Até eu sempre brincava com meu pai, esse homem tem que ser prefeito. Não tinha noção, eu era criança. Pelas festas que ele organizava, por tudo que ele fazia, pelo município de Piedade e pela credibilidade que ele tinha. Onde eu nasci, na família que eu nasci, todos ou engordavam uma leitoa para doar, ou guardavam um saco de cebola, ou batata, qualquer coisa que seja, para esperar o Padre Jorge vir nos momentos de festa do Divino, a festa da rosca que tinha na praça, que hoje não existe mais, e tantas outras coisas dentro do nosso município que foram acabando, né? A dificuldade que vem passando o lar São Vicente de Paula, as pessoas que se dedicaram tanto ali, que hoje nem estão nos nossos meios, são saudosos em nossas memórias, e hoje enfrenta tudo isso.
Né? Isso é muito triste. Por que que eu estou puxando esse assunto? Isso é muito triste quando nós não reconhecemos os feitos. Feitos são feitos e ninguém tira. Ninguém arranca. A mentira pode durar um momento, um dia, um mês, um ano, mas a verdade é absoluta. A verdade, ela é absoluta. E passe o tempo que passar, aquele que estiver com a verdade, um dia vai comemorar. E muitas das vezes, aquele que causou a inverdade, que causou todo o transtorno, nem vai estar em pé para assistir. Que bom se todos pudessem estar em pé. O que que eu quero dizer com tudo isso? Que eu nunca vi, estou com 46 anos de idade, lembro coisas da política desde os 6 anos, 7 anos de idade eu lembro, porque eu sempre gostei. Lembro de algumas músicas de campanha, lembro dos showmícios, lembro de tudo, eu sempre gostei de acompanhar. Pelas estradas de chão do nosso município, pelo menos para mim, nunca vi ninguém, nenhum prefeito realizar tanto quanto o Carioca. Saudoso Carioca. Pegou uma fase boa do governo, teve um mutirão, veio máquina do estado inteiro e desbravou o nosso município. E naquela ocasião, até estradas que estavam abandonadas, fechadas, foram limpas e aumentou mais estradas para a gente dar manutenção e cuidar. Em se tratando de estradas de chão. Foi uma das melhores gestões que eu assisti. Das outras que eu lembro, todos passam a mesma dificuldade. Já falei nessa tribuna, o maior gargalo da nossa administração é cuidar das malhas rurais, das estradas rurais. Porque o que leva 4, 5 meses para ser atendido, um pedido nosso, um pedido do munícipe, de qualquer pessoa que seja, a chuva em 15, 20 minutos, ela destrói. Destrói por quê? Porque as manutenções são manutenções comuns. Trechos íngremes, não tem escoamento, não tem boca de lobo, não tem tubulação, não tem canaletas, enfim. Então, veio a chuva, vai embora. Não tem como ser diferente. Mas a atual gestão, ela veio cumprindo o seu papel. Confesso que, ao meu ver, nesse final agora, que é a parte que mais precisa, está faltando. Faltando equipamento, faltando material, faltando mão de obra. Por quê? Porque é o momento que chove muito em nosso município. E chuvas pesadas. Chuvas que destroem, em questão de 15, 20 minutos, ela destrói. Arrasta, leva as pedras, faz erosões, derruba árvores e assim por diante. Então, a gestão está passando por essa dificuldade. Mas também digo que eu nunca vi um prefeito realizar tanta obra quanto o Geraldinho. Nunca eu vi. Sou muito sincero em falar. Asfalto, recap, escola, retomada de obras, obras paradas que foram retomadas, estão sendo feitas. Então, a administração pública, ela não é a nossa vontade, não é uma obra privada que eu faço do meu jeito, se eu não gostar do pedreiro, eu troco ele, se eu não gostar da mão de obra, eu também troco, se eu não gostar do material, eu também vou lá na loja de material e devolvo, não. É uma obra licitada. Quando fala de licitação, não dá para você escolher a empresa, se ela é boa, se ela é ruim. É uma licitação, ela cumpriu com o papel, ganhou, a prefeitura tem que engolir e tentar executar da melhor forma. Quero lembrar a todos, né, quando criticam a demora, a morosidade da atual gestão para alguma obra, CDH Vila Quintino. Tem um muro que foi iniciado há mais de uma década. Está lá até hoje com ponta de ferros sem terminar. CDH Ayrton Senna. Tem lá uma obra parada há décadas.
a mais recente, ficou parada, a obra do Torre Hotel. O município retomou uma propriedade que era só terra, que era dele, o empresário construiu, não deu conta de manter o seu negócio em pé, porque não teve demanda, essa é a grande verdade, era um hotel. Devolveu para o município iniciou uma obra e não foi entregue. Ultrapassou mandatos. Assim vai acontecer com o Geraldo. Assim vai acontecer com o prefeito Geraldinho. Terá obras que ele não vai entregar. Centro Esportivo, lá do Paulo Zimendes, não conseguiu. O sonho de todo prefeito é iniciar uma obra e fazer a sua inauguração, fazer o seu marketing político. Mas nem sempre é assim. Nem sempre é assim. Você permite uma parte? Não? Pois não. Só para contribuir aí na sua colocação, nós precisamos lembrar de uma grande obra na entrada do município, que é o portal da usininha. Ia falar dele agora. Tem um requerimento meu nesta casa, a obra inclusive não foi concluída, a obra foi feita em plena pandemia, e na ocasião que eu anunciei emenda para o esporte, pessoas ligadas à última gestão me questionou como é que vem emenda para o esporte em plena pandemia. São coisas diferentes, a emenda era para o esporte como a emenda era para o portal. Mas precisa deixar claro que é uma obra inacabada. Usou-se muito mais recurso do que foi planejado, usou-se, além da emenda, recurso do município, e a obra continua inacabada até o dia de hoje. Muito obrigado. Era uma das coisas que eu ia pontuar aqui, né? Ela até recebeu uma inauguração, mas, na verdade, a obra não é concluída, né? A empresa declinou ou faliu, alguma coisa aconteceu, e a obra não é concluída. Assim como inúmeras obras no nosso município. É só dar uma andada. Só dar uma andada. Isso eu estou falando do nosso município. Imagina no estado como um todo. Então a gente tem que ser, sim, fazer o nosso papel. Vereador, só pedir para se atentar ao tempo, por favor, de um minuto. A gente só tem que se atentar que todos os governos passam por isso. E falo, com todo o respeito, se o Geraldo está certo, está errado, não está, ele vai responder por ele. Ele vai responder por ele, assim como eu vou responder pelos meus atos, assim como qualquer vereador vai responder pelos atos. Mas o mérito dele é muito difícil de tirar de obras realizadas. Obrigado. Agradeço, vereador. Inscrito em tema livre, mais alguém se inscreveu depois do Tirso? Não? Não havendo mais vereadores inscritos em tema livre, consulto os nobres colegas se querem fazer intervalos, podemos passar para a ordem do dia. Vamos fazer 5 minutinhos? O Mauro queria conversar sobre um ponto, vamos fazer 10 minutinhos, pode ser? Então faremos um intervalo, retornaremos às 20h50. Passamos para a ordem do dia. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho, presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Todos os vereadores presentes. Senhor presidente, por questão de ordem, solicito adiamento do projeto de resolução número 6/2023 por 3 sessões, para a gente poder ter uma análise melhor em relação à emenda, número 15/2023, para que seja melhor analisada
uma possibilidade de uma redação melhor para essa emenda. Tá ok, vereador. Quantas sessões? Três sessões. Três sessões. Peço, senhora secretária, você fechou o livro? Que faça a chamada para que a gente faça a votação nominal. Querem fazer a votação simbólica? Se alguém for contrário, que se manifeste. Então, aqueles vereadores que forem favoráveis ao adiamento por três sessões, permaneçam sentados. Aqueles que forem contrários, que se manifestem. O projeto está adiado por três sessões. Projeto de Lei nº 24, de 2023, de Autoria do Poder Executivo. Altera dispositivo da Lei Municipal nº 4.738, de 22 de fevereiro de 2022. O projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura do parecer das comissões. Comissão de Justiça e Redação. Processo número 8137 de 2023. Altera dispositivo da Lei Municipal número 4.738, de 22 de fevereiro de 2022. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 11 de outubro de 2023. Caio César da Silva Martori, presidente. Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente. Adilson Castanho, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Processo número 8074-2023. Altera o dispositivo da Lei Municipal número 4738, de 22 de fevereiro de 2022. Parecer. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. É o parecer. Sala das Comissões, Joacildo Xavier dos Santos, presidente, Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transporte e Segurança Pública. Processo número 8137 de 2023. Altera dispositivo da Lei Municipal número 4738, de 22 de fevereiro de 2022. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei, que deve seguir o seu trâmite desta casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das Comissões. Adilson Castanho, presidente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vice-presidente. Alexandre Pereira, membro. Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente. Processo número 8137 de 2023. Altera o dispositivo da Lei Municipal 4.738, de 22 de fevereiro de 2022. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, José Anésio Xavier Lemes, presidente. Mauro Vieira Machado, vice-presidente. Valdinei Aparecido Mariano Franco, membro. Em discussão, projeto de lei número 24 de 2023. Em votação, o projeto. Pela ordem, presidente. Meu voto é sim. É que minha... Estou sem internet. Obrigado, vereador.
Travou. Obrigado, vereador. Projeto de lei aprovado em primeiro turno por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Projeto de lei número 20 de 2023, de autoria da vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. Dispõe sobre atendimento prioritário às pessoas portadoras de deficiências intelectuais e ou físicas nos estabelecimentos de saúde da rede pública e privada do município de Piedade. O projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Comissão de Justiça e Redação. Processo, número 8143/2023. Vereadora Nilza Maria Santos Godinho dispõe sobre o atendimento prioritário às pessoas portadoras de deficiências intelectuais e ou físicas nos estabelecimentos de saúde da rede pública e privada do município de Piedade. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões, Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Processo número 8143/2023. Dispõe sobre atendimento prioritário às pessoas portadoras de deficiências intelectuais e ou físicas nos estabelecimentos de saúde da rede pública e privada do município de Piedade. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões, Alex Pinheiro da Silva, presidente, Joacilvo Xavier dos Santos, vice-presidente, Nelson Prestes de Oliveira, membro. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transporte e Segurança Pública. Processo número 8143/2023. Dispõe sobre atendimento prioritário às pessoas portadoras de deficiências intelectuais e ou físicas nos estabelecimentos de saúde da rede pública e privada do município de Piedade. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei, que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das comissões. Adilson Castanho, presidente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vice-presidente. Alexandre Pereira, membro. Em discussão, projeto de lei número 20/2023. Em votação, o projeto.
Projeto de lei aprovado por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Proposta de emenda à Lei Orgânica número 2 de 2023, proposta por 12 vereadores. Acrescento o artigo 30B à Lei Orgânica do Município de Piedade. A proposta de emenda já foi lida. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Pela ordem, presidente, esse é o quarto e último projeto, é isso? Isso. Comissão de Justiça e Redação, processo número 8148 de 2023. Proposta à Lei Orgânica número 2/2023. Acrescento o artigo 30B à Lei Orgânica do Município de Piedade. Parecer, após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções. Apresente proposta à emenda à Lei Orgânica do Município de Piedade. Sala das Comissões, Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Pela ordem, presidente, peço que leia o meu parecer. Comissão de Justiça e Redação. Proposta de emenda à Lei Orgânica número 2/2023. Acrescenta o artigo 30B à Lei Orgânica do Município de Piedade. Exposição da matéria. Parecer em apartado. Trata-se de proposta de emenda de lei orgânica que se fundamenta na decisão do Supremo Tribunal Federal. Portanto, quanto à legalidade, não há o que se argumentar. Contudo, quanto ao mérito, sou contrário, pois, no meu entendimento, os agentes políticos vereadores não exercem exclusivamente atividade de vereador, pois são agricultores, comerciantes, corretores e profissionais liberais. A proposta de emenda à lei orgânica, da forma que foi apresentada, abrange todos os agentes políticos, o que eu não concordo. Portanto, meu voto é contrário. Sala das Comissões, Adilson Castanho, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Processo número 8148. Acrescenta o artigo 30B, a Lei Orgânica do Município de Piedade. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, Alex Pinheiro da Silva, presidente, Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente, Nelson Prestes de Oliveira, membro. Em discussão, a proposta de emenda à Lei Orgânica número 2 de 2023. Coloco em votação a proposta de emenda à Lei Orgânica número 2 de 2023.
Eu voto é sim, presidente. Obrigado, vereador. A proposta de emenda aprovada por maioria. A proposta de emenda será incluída na pauta da sessão do dia 27/11. A proposta de emenda será incluída na próxima sessão possível, respeitado o interstício de 10 dias para a segunda deliberação. Apenas dois recados. Convidamos a população para a primeira audiência pública em que será debatido o projeto de lei número 25 de 2023, que estima a receita e fixa a despesa do município de Piedade para exercício de 2024, que ocorrerá no dia 9 de novembro de 2023, esta quinta-feira agora, às 18 horas, nesta Câmara Municipal, no plenário. O segundo aviso, da Rádio Nova Geração, farei a leitura do ofício, a Câmara Municipal de Piedade, vimos respeitosamente, junto a esse órgão público municipal, comunicar que a Rádio Nova Geração disponibilizará, a partir desta data, espaço na sua grade de programação para que essa Câmara de Vereadores de Piedade divulgue seus trabalhos institucionais. Para tanto, basta que a assessoria de comunicação entre em contato com antecedência mínima de 48 horas. Servimos-nos deste ensejo para externar nossos préstimos de estima e consideração. Piedade, 6 de novembro de 2023, direção da Rádio Nova Geração. Vereadores, aqueles que quiserem participar das entrevistas na rádio, conversei com a gestão da rádio, com a direção da rádio, ele estará abrindo espaço aos vereadores. Os vereadores que quiserem participar, comuniquem aqui ou o Odilon ou o Rodrigo. E aí eles ficarão responsáveis por encaminhar o nome para a rádio para que seja marcado data e horário, tá ok? Quem é o proprietário da rádio? Qual o presidente? Quem assina o ofício? Olha, eu falei com o Regivaldo. O ofício, como veio pelo WhatsApp, quem me mandou foi o Regivaldo. Regivaldo Queiroz Dias. Mas aí não tem o nome dos proprietários da rádio? Não. Veio aqui, o convite veio para todos os vereadores e quem me mandou foi o Regivaldo. Pela ordem. Foi feita uma assembleia, porque a rádio é... Comunitária. Comunitária. Ela é gerida por uma associação, né? Então, existe uma diretoria com o corpo diretivo lá. A Câmara pode solicitar essa informação, porque é dirigido por uma associação, né? Peço que deixe registrado, então, em peça quem é o responsável, presidente, não sei como que é o nome que se dá, pelo ofício ser passado a todos para a gente saber a respeito do uso. Tá ok. Bom, de toda forma, fica registrado aqui também o convite da rádio, aqueles que quiserem participar, como eu disse, encaminhe o nome ou para o Rodrigo ou para o Odilon, e para as dúvidas eu vou esclarecer com o Regivaldo. Vocês querem que eu saiba o responsável pela rádio? Presidente, tá. Eu vou solicitar. Tá ok. E aí eu encaminho a todos pelo grupo do WhatsApp, tá ok? Não havendo vereadores inscritos em explicação pessoal, desejo a todos uma excelente noite e declaro encerrada a presente sessão.